Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Em diferentes campos, onde o universo das redes sociais brilha, sempre existem influenciadoras que se destacam com seus conteúdos diversificados, que vão da moda ao fitness, inspirando e motivando um vasto público. Kayla Nicole é uma modelo que se destaca nessas duas áreas, compartilhando com seus seguidores looks incríveis e sofisticados, além de uma rotina de exercícios que ela adotou para manter sua excelente forma física. Essa influenciadora, que conta com mais de 789 mil seguidores, está sempre se desafiando e vivendo novas experiências, que vão desde desfiles de moda e jornalismo até sua presença em eventos diversos e muito mais. Graças à sua dedicação e foco no levantamento de peso, ela atingiu o ápice da forma física, impressionando muitos internautas com seus vídeos e fotos nas redes sociais, tornando-se assim uma verdadeira fonte de inspiração para seus admiradores. Ela frequentemente compartilha sua rotina de treinos, onde fica claro que se dedica a trabalhar todos os grupos musculares, tanto os inferiores quanto os superiores. Ela é uma influenciadora completa e de sucesso, né galera? Me contem aqui nos comentários se gostaram dela. E aproveitem também para deixar um joinha nesse vídeo e se inscrever em nosso canal. Até a próxima!